abrir 300 pacotes, ao todo 4 mil reais em coleção Pokémon TCG, realeza absurda. Vocês gostaram tanto desse vídeo que agora eu vou repetir a dose. Eu vou abrir mais 300 pacotes da coleção Escarleta, Escarlate e Violeta, o que dá um total de R$2.700 em pacotes da Escarleta. Cada booster box vem 36 pacotes, então ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, o que? 8 pacotes, 36 vezes 8, 288, se não me engano. E aí faltam 12 para 300. Então eu vou abrir 3 quadripacks, cada quadripack vem 4 pacotes. Então ao todo aqui, dando um total de 300 pacotes nesse vídeo. Então ó, já deixa esse like, isso aqui é possível graças ao seu apoio, seu like, seu comentário, seu compartilhamento e também a Epic Game, que vende esses produtos fechados e também cartas avulsas de Pokémon TCG e Yu-Gi-Oh! Magic. Através do site eles enviam para todo lugar do Brasil através dos Correios. Eles são parceiros há anos do canal. Quer desconto? Então tem cupom MORCEGADA3, 3% de desconto para produtos fechados assim, e MORCEGADA5, 5% para cartas avulsas, para você então completar o seu deck ou a sua coleção. Link tá na descrição e isso também tá no da Liberdade e também Santos, São Paulo. Bora lá, galera. Vamos abrir então aqui tudo isso. 300 pacotes então de Escarleta. Mais um vídeo de Pokémon. Vamos lá, galera. Primeira booster box então, 36 pacotes. Vai deixando o likezão aí. Muito obrigado, porque quanto mais apoio eu tiver de vocês nesses vídeos, galera, mais eu vou conseguir fazer isso em todas as próximas coleções, graças ao apoio da Epic Game que eu falei pra vocês, que o link tá na descrição. Então vou começar aqui, depois eu vou tirando então da pilha e vou deixar os quadripacks por último. Então a box tá aqui embaixo e vamos começar, galera. Quem é antigo do canal sabe que a gente sempre passa no suvacão aí pra trazer muita sorte, tá? Mas como são 300 pacotes, a gente vai diretão aqui, ó, pra ver se já vamos tirar alguma coisa rara. Vou guardar os códigos pra eu fazer um vídeo online, abrindo 400 pacotes também no online pra vocês, tá? Então a Epic também vai ceder alguns mais uns códigos aí, pra eu conseguir fazer essa parada. E ao todo, galera, eu vou separar assim, ó, a quantidade ultra rara por box, pra gente dar uma olhada. Eu já abri uma box aqui no canal, uns dias atrás, tá? Semana passada, o Miraidon aí, ó. Semana passada, não é ultra rara, tá, galera? E aí, a booster box vieram 6 ultra raras. Bom, eu não sabia qual era o rate ainda. Depois eu fui ver que eu dei azar, tá? Opa, nada. Tá, nada ainda. Eu dei muito azar, porque eu tava assistindo vídeos de outros criadores de conteúdo, tá? E aí, a maioria deles, da galera, tá tirando 8 ultra raras em booster box. E aí, naquele vídeo eu tirei 6. Ou seja, eu não estourei, nem um pouco. Tá, então vamos ver aqui, é, depois, ó, aqui agora vem alguma coisa e o Toxcroak. Toxcroak, na verdade, X, uma carta regular, top. Vamos retirar aqui, guardar, né? Inclusive, galera, se você quiser comprar também protetores de cartas, tá? Tem na Epic Game também, além dos produtos Pokémon que eu falei pra vocês. Vamos deixar aí, por enquanto, aqui no fundão. Quem quiser ver o que ele faz, né? Dá um pause aqui e assiste o vídeo. Então, o suvacão aqui, por exemplo, ó, pra quem é novo no canal e não sabe, a gente usa o suvacão aqui, ó, pra trazer sorte, tá? Mas aí vocês vão passando aí o celular no suvaco, né? Você tá assistindo a TV aí também, vai me ajudando aí, levanta, às vezes dá uma passadinha no suvaco no monitor, na TV, se alguém perguntar, você tá doido? Você tá doida? Fala, não, eu tô ajudando o cara aqui, o mestre Pokémon de meia-idade. Ó, oh, começamos bem, beleza. Ó, depois de alguns pacotes aqui, tiramos o Coraidon X Full Art na floresta. Bom, assim, não é o na floresta, tem outra arte muito legal também dele, Full Art, mas esse aqui é o Full Artzão. Ele tá na floresta, mas tem outra ainda legal que eu tirei ela na japonesa, assim, porque eu abri essa booster box japonesa. Então, Coraidon X aqui, lindo demais, só pausar o vídeo e vocês... E à medida que eu vou abrindo aí, vocês vão vendo os valores das cartas, tá? De cabeça eu não sei, mas aí vocês vão vendo aí, né, que conforme eu vou abrindo. Outro Coraidon aqui, só que dessa vez regular, vou guardar junto aqui, ó, com o meu Miraidon que a gente abriu agora há pouco, tá? Então fechou, não veio mais nada, beleza. Entendeu? Então aí no final de cada box desse vídeo aqui, a gente vai ver, galera, se a gente ficou dentro da média ou se a gente não ficou, beleza. Oh, Gold Pack! Ah! Aí sim! Galera, não confunda Gold Pack com God Pack.
God Pack é quando vem, dentro do pacote, vem todas as cartas ultra raras, tá? Isso é uma parada japonesa. E agora, pela primeira vez no Brasil, a gente tem pacotes brasileiros onde você pode tirar duas ultra raras no pacote. Isso se chama Gold Pack, tá? Eu fiz um short dias atrás, teve gente me corrigindo, sendo que a pessoa tava errada, tá ligado? Mas eu expliquei direitinho no comentário, a pessoa entendeu. Então, nesse Gold Pack, temos aqui o Arcanine X, que nessa coleção, galera, vem duas cartas teralizadas, né? Que é a nova temática do Violet e Scarlet do jogo, né? É a teralização. Gyarados e o Arcanine. Na Booster Box, que eu abri no vídeo passado, veio o Gyarados e agora veio o Arcanine. O Gyarados também veio regular assim. Tem tanto o Gyarados quanto o Arcanine Full Art também. Mas beleza, eu tenho duas regular, então não vou reclamar. Ótimo, ótimo. E o Koraidon que eu tirei japonês e agora eu tenho a nova floresta aqui, ó. Esse aqui que eu falei pra vocês na floresta. Tá, então os dois estão na florestinha, mas é óbvio que esse aqui tá mais. E eu acho ela muito mais bonita essa aqui. Vamos proteger a carta, que inclusive tem na Epic Game. Então, galera, não esqueça de usar o cupom de desconto, tá? Caso você for comprar lá, pra você também, pô, dá uma economizada no seu dinheiro, né, pô? Isso faz parte. E caso você esteja, seja de São Paulo ou tá visitando São Paulo, vai lá e visita eles lá no Bairro da Liberdade ou em Santo São Paulo, beleza? Eu vou deixando aqui, galera, vamos abrindo, porque eu já, por uns 300 pacotes, às vezes eu piro demais quando eu tiro algumas cartas que eu curto muito, tá? Não sei se vocês querem que eu continue pirando assim, né? Peraí, deixa eu guardar aqui que eu pirei tanto que eu deixei algumas cartas aqui no lado esquerdo. Pronto, arrumei. Vamos. E vamos lá. Vamos tentar diretão. Você viu que eu passei no sovaco e veio? E veio coisa boa? É assim, eu falo pra vocês. Foi exatamente nesse pacote que eu passei no sovaco. Pedi pra vocês passarem, alguns eu sei que passaram. Acumulou energia e aí veio a sorte. Vamos lá. Quem é da geração passada aí, tá ligado. Quem é da geração nova e tá se inscrevendo no canal agora, conheceu através desse vídeo ou recentemente através de outros conteúdos, seja muito bem-vinda ou bem-vindo aqui no canal, tá? Raulucha, lindo demais. Então, seja muito bem-vindo. Você vai se transformar, então, num morcegão ou numa morcegona, porque aqui é a família de morcegos. É, opa, opa, aqui vai vir coisa boa. Legal, Baneté X. Show de bola. Ele não tem as estrelinhas, não dá aquelas brilhadas, mas beleza. Então, fechou, galera. Vamos lá. Eu não sei se dessa vez eu vou ter sleeve suficiente aqui, galera, pra guardar todas as cartas que eu for abrindo aqui, hein? No final de cada no final aqui, a gente depois eu faço um resumão, tá? Porque nessa ângulo de câmera aqui é muito difícil eu conseguir mostrar pra vocês todas as cartas que a gente vai tirando, tá? Mas eu falei, a gente vai fazendo sempre os resumão aí. Mas fiquei muito feliz a gente ter tirado um Gold Pack já na primeira box. Ó, eu tirei um Gold Pack também na outra box e eu acho que vale a pena a gente começar a contar isso também. Ver se as outras Booster Box... Ó, acabou o lado direito, agora vamos pro lado esquerdo. Se as outras Booster Box também vão vir pelo menos um Gold Pack, né? Vale muito a pena a gente ver isso. E Ponmot... Ok, aqui não veio nada. E eu tô também, galera, não são cartas valiosas, mas são pokémons que eu gosto muito e eu achei a arte muito linda. Por exemplo, a evolução do Sharkadet. É uma das cartas que eu mais quero nessa coleção, tá? Do Sandile também. O Riolo eu quero demais. Opa, Xiriz! Outra rarinha aqui. Beleza. Não é um Pokémon X, não, mas é tipo naquelas Gallery, né? Então, linda demais, aquelas artes diferenciadas. Então, ela conta, galera, como ultra rara, viu? Essas cartas assim. Beleza? Então, tá aqui para Xiriz, só pra usar o vídeo aí pra você ver o que ela faz. Beleza. Bom, nossa, até agora veio quantos, velho? Eu tô achando que a gente estourou nessa box aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Só? Caraca, a gente começou o lado esquerdo agora! Agora! E eu já tirei a mesma coisa que a gente tirou na Booster Box nos vídeos passados. Eu acho que essa box vai estourar. E eu não vou falar uma quantidade pra não zicar. Mas eu... Não, Monta não fala nada pra não zicar, caramba! Não fala nada, velho! Laramia, Riolo... Bom, eu falei pra vocês as duas cartas que eu tô afim? Eu não sei, mas eu tô muito afim do Sandile e do Riolo, tá? E também da evolução do Sharkadet, que agora me fugiu o nome dele exatamente. Ó o nosso... nosso inicial lá da nossa série Pokémon Violet. Eu zerei Pokémon Violet aqui no canal, tá, galera? E no momento, todo dia de manhã, umas 11 horas da manhã, tá saindo o vídeo do Pokémon Infinite Fusion. Que é uma hack room. Beleza, o Trilho Férreo. Então eles traduziram o nome do Iron alguma coisa, Iron Pet, não sei, esqueci agora o nome em inglês, mas colocaram então português agora, galera, os Pokémons Paradoxo. Então, Pokémon X aqui, o Dolpho, né, Paradoxo, legal, beleza. Então, não veio mais nada aqui.
Então, como eu falei pra vocês, é uma hack room, tá? Que a gente tá fundindo os pokémons. Isso é muito, muito... Tá muito divertido. Não tem nada no início no hack, mas no final das contas tá muito divertido. A gente já zerou canto de novo a Catarina, minha terceira forte da Catarina, cara. Beleza, tá bom. Ela vai me dar mais poder pra eu trocar cartinhas depois. E fiquem atentos. Encontro de inscritos, provavelmente, então, em maio, galera. Maio ou junho, tá? Já fica atento aí. Beleza, galera. É isso mesmo? Já tirei 8 ultra raras e ainda falta tudo isso de pacote pra abrir. Armor Rogue. É esse aqui que é uma das a forte dele que eu quero. Tá bom? Eu também quero a coleção da Gardevoir. As três cartas que formam uma história da Gardevoir. Meu Deus, a nona. Veio o Professor Jaques, cara. Meu, a gente tá estourando nessa primeira box. Isso aqui é booster épico da Epic Game, galera. Eu falo pra vocês. Junto com o Suvaco, junto com a energia positiva da Epic Game, meu, não tem como dar errado, velho. Não tem como, olha isso. Caraca, a gente tá estourando essa box, galera. E olha a quantidade forte que veio. Professor Jaques, quem quiser ver o que ele faz, é só pausar o vídeo aí. Tá no momento certo. Vambora, vamos continuar abrindo aí. Meu fone de ouvido tá me trolando. A Catarina aqui, normal. Eu acho que a Catarina, ela tem uma queda por morcegos. Não é possível. Porque ela tá vindo toda hora. Pô, ok, nada. Fechou. Galera, e nos próximos dias vai sair aqueles conteúdos eu montando a minha coleção, tá? Então eu guardando as cartinhas no fichário, beleza? Se você quiser fichário também, tem na Epic Game, link tá na descrição. Na descrição também tem um link só de fichário pela Amazon Brasil. Opa, opa, escovilha, nossa pimentinha. Galera do céu, a gente tá estourando muito. Aqui vem a energia. Caramba. Escovilha um fuartezinho naquela pegada de Gallery. Falei tudo errado. Gallery, na verdade, eu tô maluco. Tá aí, escovilha. Ah, essa carta tá linda, hein? Nossa, tá linda demais. Então, galera, como eu falei pra vocês, aí eu vou estar abrindo, tá? Guardando, na verdade, um fichário só pras cartas regulares, tá? E depois eu vou guardar também as ultra raras. Então vão ser dois vídeos, igual eu fiz com a Realeza Absoluta, e muitos de vocês gostaram desses vídeos, eu só guardando minhas cartas, mostrando minha coleção. Ó o inicialzinho aqui, ó, o estágio 2 do primeiro, que eu sempre esqueço o nome dele. Tá difícil ainda decorar. Você agora conseguiu decorar todos os pokémons de cabeça, o nome deles? Eu ainda não. Tá, ainda não. Mesmo tendo zerado o Pokémon Violet. Mas a gente chega lá. Acho que o treinador Pokémon de meia idade vai chegando. E eu tô com 35 anos, galera. Então, a memória pra guardar nomes, assim, acho que só jogando pra caramba, assim, sabe? E tanto é que quando eu tava jogando, eu tava guardando o nome. Agora, eu tenho uma parada, né? Quem me acompanha há muito tempo sabe que eu sempre dou nomes para os meus Pokémons. Isso prejudica. Eu memorizar, né, o nome deles. Beleza? Os oficiais. Eu memorizo os nomes que eu dou. Então, galera, acabou a primeira booster box. Então vieram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 10 ultra raras! A gente deu muito... Se deu muito bem agora, galera. Muito bem. Show de bola. Então não vamos nem enrolar. Deixa eu guardar as coisas aqui e abrir a segunda booster box. Vamos lá. Segunda booster box. Vamos que vamos. Galera, eu acho que eu vou ter que agilizar isso aqui, hein? Vambora. Vamos fazer mais rápido isso aqui. Olha, eu não vou pirar muito só nas cartas que eu quiser mesmo, tá, galera? Muito mesmo. Vambora. Ok. Outro Arcanine, tá? Galera, eu também não vou ficar empacotando agora, não. Tá? Eu vou Depois que eu terminar a Booster Box, eu vou lá e guardo todas as outras raras no pacote, porque senão o vídeo, só esses momentos guardando, parece que é rapidinho, mas no montante demora demais o vídeo, entendeu? E aí vai deixar ele gigante. Outro Baneté. Outro Gold Pack! Beleza, ó, naquela Booster Box veio um Gold Pack e nesse aqui veio outro, galera. Então, beleza, dessa vez veio o Miraidon X, secreta rara. Excelente! E outro Baneté. Tá, lindo demais. Calma, amor, tu não pira tanto. Só vai, continua, senão o vídeo vai ficar imenso. Vai ficar 2 horas de vídeo. E aí ninguém vai querer assistir. Vamos lá. Eu tenho que ficar falando essas coisas pra mim, senão... Ó outro Miraidon aqui. Senão eu me lasco todinho. Vamos lá. Ah, galera, nossa primeira ultra rara. É, secreta rara, hein? Top. Show de bola. Vambora. Ó, e você que gosta, você que assiste até o final, sem pular, assistindo direitinho, pá. Né, às vezes você faz aquele lanchinho, tá ligado? Aquele suco,
não sei, que tipo de lanche você gosta. E aí você vai, senta no sofazão aí, assiste o vídeo por completo. Meu, obrigado. Obrigado pelo carinho, obrigado por estar aí assistindo o conteúdo, tá? Deus te abençoe pra caramba aí, você e sua família. Vambora! Ó, acho que nesse ritmo tá bacana. E sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte, pera aí. Eu vou deixar deitadinho aqui pra gente contar certinho, pra não fazer... Senão eu vou acabar contando errado. Boa. E aí não vai ser legal. Ah, por booster box. Ó, essa booster box aqui até agora parece que não tá tão estourada. Até porque veio uma secreta rara. Outra booster box não veio, né? Será, galera? Eu tô achando que por booster box é garantido um gold pack, hein? Tô achando que é. Vambora. Tô ouvindo uma música aqui bem agitada, galera. Bem legal, bem clássica. Que dá vontade de começar a dançar, sabe? Mas eu não posso pôr aqui no vídeo, senão a gente toma direitos autorais no YouTube. Sabe, mas, ó, quem é das antigas sabe, sabe? Aí, veio uma ultra rara só na dancinha. Tá, essa aqui, ela brilha? Não, ela não tem as estrelinhas, não. Quem sabe o nome da música que eu tô cantando aí? Coloca, quem souber, coloca pra mim no comentário, vou dar coraçãozinho. Tá? Pra todo mundo que souber. Inclusive também, você que assiste o vídeo inteiro, coloca pra mim no comentário. Eu também vou responder o seu comentário e agradecendo esse carinho, tá? Valeu, galera. Ó, terminamos o lado direito. Foi bem rápido. Foca a câmera. Às vezes ser rápido demais assim não é uma boa coisa, porque aí eu não pirei tanto em ultras raras, né? Porque na outra booster box, nossa, veio um monte de ultra rara no lado direito. A gente já tinha tirado o quê? Quando a gente chegou no lado esquerdo, a gente tava com pelo menos ali uns 6 ultra raras, né? Caraca, essa primeira box estourou muito, hein? Essa aqui... nem tanto. Mas o jogo só termina quando acaba. Então tem muito pacote ainda que pode vir um atrás do outro, hein? Vamos lá. Meditite. Galera, às vezes minha câmera ela dá uma trollada e não foca tanto, tá? Mas aí você só espera um pouquinho que ela pega o foco de novo. Preciso trocar a câmera aí. Beleza. Vários booster jamelão, galera. Diga não ao booster jamelão. Vamos lá, Riolo. Ó, nada. Nada, nada. Vem outra rara, vamos. Será que eu tenho que passar no suvacão? Ó. Bora, bora, bora. Ok, beleza. Veio o Speed Ops X. Maravilha. Ele full art. Legal, quem quiser ver o que ele faz, é só pausar o vídeo aí, tá? É uma carta legal pra coleção, óbvio, pra minha coleção, que eu não tenho ela. É uma full art, então já dá pra fazer festa. Mas o que eu quero muito é garantir as cartas minhas favoritas ali. Tá o Arma Rogue, né? Sundial e o Riolo. Que ainda não vieram. Vambora. Let's go. Foca aí, câmera aí. Nada. Tá acabando. Ah, amigão. Bora, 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 bora. Meu outro Mirai. Opa! Veio o Cloucher! Cloucher full art também. Bonitão, quem quiser ver o que ele faz, é só pausar o vídeo aí. É uma carta simples, né? Pra você ver pelos ataques. Mas é ultra rara, tá? Por causa da arte e tudo mais. Beleza? Então tá ali. Show. É igual o Sandai e o Riolo. Eles também são extremamente simples, não jogam assim. São pokémons básicos, inclusive. Então não tem nem força, não tem nem HP. Mas a carta é linda. É isso que eu quero. Pro colecionismo, né? Que eu tô jogando e estou também colecionando agora. Vambora. Voltamos aí em novembro. Pra quem não sabe, galera, eu fui o primeiro brasileiro a criar conteúdo de unbox de Pokémon TCG lá em 1900 e bolinha. 1900 e bolinha, não. 2000, eu tô viajando. 2000, cara. Foi 2014? Acho que foi por ali. De cabeça exatamente, eu não me lembro. Mas quem é das antigas aí, puder me lembrar no comentário, né? Quem tá comigo aí desde essa época, cresceu aí assistindo. Inclusive, eu assisti um filme do Super Mario. E aí eu topei com os moleques na fila lá. Inclusive, o cara tava trabalhando lá. Falou, mano, assistia muito seus vídeos Pokémon, agora eu tô trabalhando, não tem tanto tempo. Mas, putz, eu gostava demais, fazia meu dia. Pô, mó da hora quando eu topo com a galera assim. Se eu encontrar comigo na rua, vem dar um alô, vem dar um salve, tá viu?
Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa, essa booster box foi igual a primeira que eu tirei. Vieram só 6 ultra raras. Não, não é bom, isso não é bom. Bora! Lado esquerdo, lado direito, na verdade. Terceira booster box, galera. Vambora, hein? Vem Riolo. Vem Sandile. Vem Amarogue. Preciso de vocês. Vamos ver se vem, hein? Ó, ó, o Gyarados X dessa vez. Depois de 2 Arcanine, veio o Gyarados X, que eu já tirei, né? Então, beleza. Ó, e na booster passada, mesma coisa, hein, galera? Veio um Gold Pack, um Gold Pack, viu? Ou seja, um pacote com 2 ultra raras também. Não vieram 2. Então, até agora, o rate tá sendo 1 por booster box. Mabostiff! Lindo demais também essa carta. Não tinha... Ótimo pra coleção. E é também pra mim aqui é uma das cartas mais carinhosas, mais lindas aí da coleção. Visto a história, né? Do Arvin com o Mabostiff. Se você não conhece a história dos dois, recomendo você assistir a minha série do Pokémon Violet, né? Porque então você não zerou e não assistiu nenhuma série, então convido, né? Você assistir a minha. Tá no canal aí. É só você pesquisar no YouTube mesmo. Pokémon Violet Montalvão. Já vai aparecer a playlist. Vai aparecer o primeiro episódio. E são bastante episódios. Zerei com meu amigo Enzo. A gente gerou em cooperativo, online. Foi bem legal. Fizemos a liga... Ó! Oh, a liga Pokémon. Fizemos os remakes dos ginásios. Foi bem legal. Vamos lá. Nada até agora, hein? Apenas o Mabostiff. Eita, eita. Sabe o que eu vou fazer agora, galera? Eu vou passar um sovaco no booster. No booster não, na booster box, que no vídeo da 300 pacotes da Realeza Absoluta, o que a gente fez? Eu passei o sovacão foi nas caixas inteiras também, né? Então acho que eu vou fazer isso aqui. Vambora. Vamos lá, nada ainda. Oxi, oxi. Vamos, galerinha. Ajuda nós aí, vai passando o sovaco enquanto eu não... Opa, opa, só foi falar. E veio o Miraidon, que eu não tinha tirado ainda. O X, Miraidon X, lindo, amarelão, elétrico, paradoxo do futuro, representando Violet. E não foi... Não, não foi Gold Pack, não. Foi só ele mesmo. Então, segunda ultra rara do terceiro Booster Box, hein? Vambora. Ó, ah, não. Ô, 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 ah, não. Nossa. Ô, ô, algumas... Agora, né, As cartas têm um modelo japonês, né? Que é a borda cinza, acinzentada. E as foils, elas estão brilhando também, né? Agora. Então isso dá uma enganada fácil. Como, por exemplo, você olha aqui, ó. Ó, tá vendo? Tá brilhando? Você olha assim e fala, ó. É alguma coisa, mas não. É apenas a foil mesmo. Caramba. Dá pra enganar bem. Vamos lá, galera. Então... Ah, até agora nada. E já acabou o lado direito, hein? Olha, eu tô sendo rápido aqui. Tô conseguindo. Juiz. Isso não é um bom sinal. Chegamos no lado esquerdo com apenas 2 ultra raras. Ó, o Coraidon. O Scovelho novamente, então. A Pimentinha, né? Então, carta repetida. Nossa primeira carta repetida. Algo me diz que é a segunda. Algo me diz que é a segunda desse vídeo. Segunda repetida. Mas, com uma coleção desse tamanho... E com quantidade de pacote que a gente tá abrindo, o melhor é não tirar repetida, mesmo que seja cartas valiosas, né? Pra gente ter o máximo possível. Tiramos um Miraidonzinho normal ali, de carta normal. Bom, 3 ultra raras até agora, hein? Na terceira box. Nada ainda. Ô, oh, carta caiu tudo aqui. É bom dar uma organizada aqui, ó. Fica mais fácil pra empilhar as cartas aqui. Legal é guardar elas depois. É uma terapia pra mim, galera. Não sei se vocês também têm essa, mas... Quando eu abro bastante pacote assim, aí eu deixo guardadinho e tal. Mas na hora que eu vou organizar pra guardar no fichário... Meu, às vezes fico 2 horas organizando e nem vejo o tempo passar. A galera, quando assistiu meu vídeo organizando meu fichário da Realeza Absoluta, comentou isso, né? Que também pra eles é uma terapia. É uma das um dos melhores momentos. Né? E pra mim, sinceramente, também tem sido. Galera, cadê as ultra raras? Vocês pararam de passar o sovaco, né? Oxe. Então passa o sovaco, sabe? Me ajuda aí. Num likezão. Bora lá. Bora bater a meta de 1.500 likes, galera.
Putz, eu não falei isso no início do vídeo, né? Podia até falar. Aí, eu falei! Falei pra passar o sovaco que vocês passaram. Obrigado. Veio o Baconzito, Oin, Oinko, Long, X. Ele vem os brilhinhos? Não, não vem brilhinho. Mas é o nosso Baconzito lá da série, hein? Que eu coloquei o nome dele. Vamos lá, vamos continuar. Olha, essa booster box tá vindo bastante regular também, né? Bastante não, né? As poucas cartas que estão vindo regular. Então, eu não falei, né, galera? Uma match de like pra ajudar a gente aí, porque é aquele negócio. Eu tenho que ficar pedindo essas coisas. Eu acho que tem que ser voluntário. Se... Oh! Veio a Miriam normal, é isso mesmo? Olha isso, galera. Veio a Miriam normal, ela reverse e depois vem ela full art. Oh, coisa linda. Show de bola. Quem quiser ver o que ela faz, só pausar o vídeo aí, tá? Nossa full art treinadora, apoiadora. Linda. Show de bola. Então, como eu falei, né? Eu dei ficar pedindo, né? Ah, deixa o like aí e tal, que negócio é meio chato, porque eu acho que tem que ser uma coisa de vocês. Se vocês estão gostando do vídeo, se ele tá te agregando, te informando, te divertindo, ótimo. Deixa um like, não só no canal, galera, mas aqui no canal, mas em todos os outros canais. Ah, tiramos o segundo aqui, ó. Ou segundo ou terceiro, repetido, professor Jacques. Tá, quem quiser ver, só pausar, tá bom? Outra linda demais. Isso aí que eu consigo trocar depois. Porque esses likes aí, galera, vocês não fazem ideia. Porque, primeiro, a gente tá soltando conteúdo de graça, né? Vocês podem assistir de graça, de boa. E isso ajuda muito. Porque quanto mais like, principalmente quando passa de 1000 likes, galera, o YouTube, ele recomenda o vídeo, sabe? Na plataforma. E quando isso acontece, meu, pro criador de conteúdo, é muito bom. É gratificante. Porque é um trabalho que você tá fazendo aqui, né? Então... esses likes aí, vocês não fazem ideia o quanto ajuda. Ah! Nossa, é porque tem uma colinha aqui no pacote. Ele tá grudando ali na box. Por isso que toda puxa esse pacote, a box vem junto. Vamos lá, galera. Aí! Primeira carta da família da Gardevoir que eu queria. Faltam duas. Então aqui veio, na verdade, o estágio 1 dela, galera. Ó. Tá vendo que ela já tá crescidinha. E a família também cresceu e já tem um membro a mais da família aqui, que é o filho. Essa história aqui é muito linda. Tomara que eu tire as outras duas cartas pra mostrar pra vocês. Beleza, galera. Então, de ultra raras aqui... Eu vou proteger as cartinhas agora. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza. A gente não estourou, mas também não ficamos abaixo da média. Maravilha. Oito, pra mim, tem que ser o mínimo aceitável. Fechou? Obrigado pelo like. Obrigado pelo suvacão que ajudou aqui a vir oito ultra raras. Bora, bora, bora. Quarta booster box. Ah, a outra booster box não veio o Gold Pack, hein, galera? Não é isso? O terceiro não veio. Vieram oito ultra raras, mas sem Gold Pack. Ou seja, não é toda booster box que vem Gold Pack, galera. Aí, fiquei preocupado. Outro trilho férreo. Ok, já tiramos. Tem ela forte também, tá, galera? Não tivemos a sorte de tirar. E ela é linda, porque ela é daquelas galleries. Aquelas artes toda personalizada. Vamos lá. Bom, pelo menos um lado... Ah! Ah, suvaco! Tava esquecendo! Beleza, ainda conta, vamos. Mas beleza, pelo menos temos algo bom aí, ó. Porque beleza, tiramos aqui a segunda ultra rara. Falei, o suvaco? Falei que o suvaco ajuda? Pega na Zone X. Vamos lá. Então, parece ser uma booster box abençoada pelo suvaco até agora, hein? Ziquei, né? Será? Nada zica o poder do sovaco. Vambora. Let's go. Vamos, Sandile. Vem Riolo. Vem Amarogue. Gardevoirzinha. Haralds. Bora, bora. Ai. Vamos lá. Routzinho. Falei nele e veio. Mas veio normal. Eu quero essa carta forte. E aí, galera, vocês já abriram alguma coisa dessa coleção? Coloca pra mim no comentário aí o que vocês já tiraram até agora de cartas diferenciadas. Eu tenho um inscrito aí, o Depontes, que já há tantos anos no canal que virou amigo, né, Depontes? E aí ele falou, ele abriu três booster box. Não sei se ele comprou com os amigos ou ele comprou mesmo por ele. Opa, outro. Veio outro baconzito aí. Outra carta repetida, isso começa a me preocupar. E aí ele falou que abriu três booster box, foi três, né, Depontes, eu acho. Coloca, me corrija aí, Depontes. E aí, opa, não. E aí ele falou que veio dois Riolos, se não me engano. Então já quero, já quero. Galera, não esquece, hein, Epic Game envia pra todo lugar do Brasil através dos correios. O link,
link na descrição do vídeo, fixado no comentário também. Tem um cupom de desconto Morcegada3 para 3% de desconto para produtos selados, fechados, né? Como a Booster Box, caixas, box também, triple packs, enfim. E Morcegada5, com 5% de desconto para cartas avulsas, para facilitar aí, às vezes, você terminar sua coleção, ou então fechar o seu deck, você que também joga, tá bom? Envia para todo lugar do Brasil através dos Correios, através do site, e a Epic Game é parceira do canal, galera, há mais de 5 anos, tá? Então, recomendo demais. Tanto é que quando eu voltei a jogar Pokémon, eu recebi proposta de outras empresas também. E eu falei, mano, não, vou fechar a Epic. Porque a Epic eu garanto a qualidade, sabe? E são parceiros, pô, gente boa pra caramba, apoiou o canal nesse retorno também. Então, acreditou, na verdade, né? Assim como outras empresas também, mas a gente já tem um histórico com a Epic. E como eu falei, eu sei da qualidade deles de atendimento, de entrega. E se você for na Epic Game, galera, pessoalmente, vocês vão ver o quanto a galera lá tem um atendimento caloroso, sabe? Atendimento de brother mesmo. Isso é o que eu mais gosto na Epic Game lá. Principalmente quando, assim, quando você vai na loja, sabe? Isso é maravilhoso. E incrível como há 5 anos já passaram pessoas, né? Já mudaram os atendentes. Aí! E isso não mudou, isso continua. Show de bola! Então tiramos aqui o Dondozo. Que, ó, o sushizinho aqui, ó. Pokémon Dragão. Aqui não é dragão, né? Aqui é água, mas ele é dragão no jogo. Legal pra caramba, galera. Essa arte tá linda, hein? Arte completamente japonesa. Show de bola. Vambora. Lado esquerdo aqui, vamos. O quê? Tiramos o quê? 4 ultra raras até agora? Sem nenhuma... Sem nenhum gold pack. Vamos lá, hein? Ai, o Sandile vem tantas vezes aqui. Vem, Sandile. Vem forte pra nós. Eu te quero, cara. Meu Lacoste. Chamo de Lacoste. Com o nosso Moxie, maravilhoso, habilidade Moxie. Ó, isso aí eu tô falando já do jogo, tá? Ó, inclusive, galera, eu também faço Pokémon no Minecraft, viu? Pixelmon, pra quem é novo aí no canal. É só você pesquisar aí, Montalvão, no YouTube mesmo, Montalvão Pixelmon. E agora tem um novo mod também, chamado Kobomon. Eu tô fazendo lá no meu outro canal, Montalvão, né? Aqui é o Montalvão do Pokémon, e eu tenho um canal Montalvão. E aí lá eu tô mostrando também o mod Kobomon, que é um mod novo. Tem a primeira geração lá, mas também tem... Não, tem acho que mais a primeira geração, fora os iniciais, né? Mas é um mod bem legal e tem muito, assim, ele promete bastante, sabe? Tem muito potencial. Ele é mais cubiculado, mas tem mais animações, é bem legal. Opa! Secreta rara! A bola de ninho! Top demais, galera. Show! Nossa segunda secreta rara, então, do vídeo. Do vídeo. Tá? Então, fechou. Ter vindo uma secreta rara abaixa bastante, diminui. Vamos falar assim, se falar correto. Diminui a chance de vir mais ultra raras, tá? Porque a secreta rara, na Booster Box, vale muito. Vale como se fosse praticamente duas ultra raras, galera. Drifloon, ok. Condom, tá acabando. E... quem também assim, não conhece o canal, conheceu agora, é o seguinte. A gente sempre, em todo vídeo de unbox, eu mostro um desenho de vocês. E aí, nesse vídeo eu vou mostrar um desenho, só que vai ser o último pacote. Ah, de novo, tá grudado esse aqui. Aí, beleza, vou pegar o de trás, porque aí não gruda. Entendeu? Então, no último pacote do vídeo, o trigésimo. Ó, o Presa Grande X aí agora, ó. Tá aí. Diferenciado também, né? Agora, esse é paradoxo também, aquele lá do futuro, o trilho, né? Do futuro. E esse é do passado, tá bom? Esse é do Scarlet. O outro é do Violet. Presa grande. Beleza. Quem quiser ver, é só pausar o vídeo. E aí, no último pacote do vídeo, eu vou mostrar pra vocês aí o desenho de quem vai ser o desenho. O desenho tá irado, hein? Tá bonitão. Último pacote dessa Booster Box. Veio! Pesquisa de professor. Caí! Nossa, beleza. Ó, não veio, galera. Gold Pack nesse Booster Box também. Mas vamos dar uma olhada aqui a quantidade e quais foram as cartas, ó. Vamos contar e ver as cartas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó, igual eu falei pra vocês, vieram 7, mas veio uma secreta rara. Então, né, acaba contando como praticamente 8. Beleza? Então tá, esse foi o quarto Booster Box sem Gold Pack e 7 ultra raras. Não, 6 ultra raras, uma secreta rara. Vamos lá. Nossa quinta box. Booster box. Bora, Sandile Lucario. Vambora. Ok.
Ó, ó, ó. Beleza. Nossa, a Mira tem duas cartas, galera. Então tiramos as duas dela até agora, hein? As fortezinhas. Lindo demais. Então já começou estourando aqui a primeira. Então, graças aí ao apoio de vocês. Já deixou o likezão? Aproveitando aqui também. Aproveitar aqui. Como eu falei pra vocês. Vambora. Deixou o likezão, galera? Deixa aí nossa meta de 1.500 likes. Vambora. Van Sandaio. Hashtag aí, galera. Me ajuda no comentário também. Além do like e tal, além do subacão, a gente tá precisando de mais energia aí, então. Então a gente vai precisar de hashtag... Opa! Coraidon X. Esse, o regular não tinha tirado ainda. Então pra minha coleção tá maravilhoso. Tô aceitando demais. Aí, ó, o subacão, tá vendo? Duas. Dois boosters, duas ultra raras. Eu tô sentindo, hein? Tô sentindo. Então coloca pra mim no comentário pra ajudar na energia, galera. Hashtag Van Sandaio. Que é Sandile, né? Que fala, que escreve. Sandile. Ou então, hashtag Vem Riolo. Essas duas, essas que eu mais quero. Entre ainda as Gardevoirs lá, né? A coleção, a evolução lá da Gardevoir. E o Armor Rogue. Armor Rogue. Vamos lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Bora, bora. Vamos ver se vem Gold Pack aqui, hein? Ai, ai. Suveco, Suveco, Solvete, Solvete, de onde que eu tirei, eu misturei Solvete com Suvaco, esse é Suveco. Cara, eu sou muito, muito besta, velho. Ai, cara. Hashtag Mulalvão. É isso aí, isso é real. Mulalvão acontece toda hora. Mas o Mitalvão também. Vamos lá. Vai lá, Sprigatito. Penela. Ah, não tira a Penela forte ainda, hein, galera. Vambora, vamos tirar ela forte, linda. Vambora, Sviper. Primeira cartinha aqui. Opa, tá vindo. Beleza, galera, tiramos aqui. Repetida. Duas repetidas. Um Gold Pack, galera. Do Drowsy. Esse Coraidon X tiramos hoje. Então vamos guardar aqui já. E o Drowsy eu tirei em outros vídeos, tá? Então eu já tenho ela aqui, mas no vídeo aqui é a primeira, tá? Então, tipo, da galeria mesmo. Drowsy, ele dormiu oco aqui do lado. Beleza, vamos lá, vamos continuar, porque tem muito pacote pra abrir ainda. Caramba, ainda tem três booster box, sem falar dos quadripacks. Vambora, hoje tá que tá. Tá tendo mais coisa, mais um Magnazone repetido, já tirei. Nesse vídeo eu não sei se eu tirei. Eu sei que eu tirei ele full art, mas... Eu já tirei em outros vídeos. É repetido, isso é certeza, tá? Mas, ó, se a booster box aqui tá abençoada... Opa, coloquei o código errado aqui. Tá abençoado graças aí ao apoio de vocês, hein? E a força do sovaco. Vamos lá. Bora, bora, bora. Nada aqui. Ó, tá acabando o lado direito e a gente já tirou algo parecido com... A primeira booster box, hein? Até porque a gente tirou uma gold pack já. Um gold pack. Que é... São duas ultra raras no mesmo pacote. Não confunda gold pack com gold pack. Tá? Gold é ouro. God é Deus. O pacote de Arceus, Deus Pokémon, todas as cartas vêm ultra raras no pacote, né? Todas as cartas do pacote vêm ultra rara. E a gold, que é de ouro, vem sempre duas cartas no mesmo pacote. Isso era normal, né, em outros países, outras regiões. Esse Gold Pack já existia. Eu tirei aqui no canal Pokémon GO. Tirei o Mewtwo, secreta rara, se não me engano. Ou foi o Mewtwo normal. E o Charizard Radiante no Pokémon GO. Num pacote, numa caixa que eu comprei lá em Londres. E... Que inclusive que é o Shorts aqui no canal. Eu transformei em Shorts nesse momento. E estourou. Tá com mais de 2 milhões de visualizações. Né? Muito legal. E o apoio de vocês sempre é muito animal. Agora, finalmente, pela primeira vez, a gente tá tendo Gold Pack em coleção brasileira. Tá? Então, maravilha isso. Obrigado, Pokémon Company. E muito obrigado também à Copag, né? Pra quem não sabe, a Copag... Eita, a carta que eu coloquei aqui. A Copag, ela é a distribuidora, né? Ela que imprime as cartas aqui. Imprime não, ela distribui, né? As cartas aqui... No Brasil. Não sei se ela imprime, de fato. Seria até legal conhecer a Copag a fundo lá. Se a gente recebesse um convite, fazer um vídeo lá da Copag, né? Como é que funciona, se eles imprimem as cartas e tal. Não sei se eles também são liberados pela Pokémon Company, né? Pra mostrar. Mas, putz, imagina, ia ser legal um vídeo assim, hein?
Vambora. Grande Copag. Vamos lá. Bora lá. Let's go. É, galera. O Trarrarinha aqui agora tá chorando pra vir. Vamos lá. Suvacão, galera. Se não deixou o like, deixa aí. Vamos. Booster épico. Da Epic Game. Eu preciso de ajuda. Vambora. Focando aí. Ok. Eu ainda acho que virá, galera. Uma. Pelo menos uma. Falta três pacotes, fora esse que eu tô abrindo agora. Ó, pegador. Nossa, jurei que ia vir aqui. Tanto que brilhou essa foil. Vambora. Continua. E... Mascarp. Nada. Oxi. Misturei as bolas, coloquei as cartas aqui no lugar dos códigos. Vamos lá. E também, como eu falei pra vocês, viu, galera? Vou abrir depois nas próximas semanas, nos próximos dias. Peraí. Croydon. Tá, nada. Eu vou abrir pra vocês aí depois 400 pacotes no online, né? Porque no online, por código de pacote assim, você pode abrir no máximo 400. E vamos abrir. Igual eu fiz com realeza absoluta. Galera, último pacote. É o último pacote. Vem ultra rara, por favor. Vai, preciso da força de vocês aí, vamos. Não. Nossa, cara, ele desacelerou assim e parou com tudo. Então, nós tiramos aqui, de ordem de trás pra frente, essas cartas aqui, ó. Ó, vamos contar e olhar, hein. 1, 2, 3, 4, 5! Nossa, a gente começou bem e cagou tudo no final. Nossa! Mó caquinha, cara. 5 ultra-raras só nessa booster box. Bom, vamos guardar as cartas no pacotinho. Putz, tem uns que são difíceis de abrir, velho. Tava com o maior cuidado aqui, do nada explodiu. Vai, suvacão aqui. E vamos nessa, galera. Começando aqui o lado direito, hein. Eu puxei dois aqui, vamos. Bora! Eu tô surpreso, galera, porque até agora a booster box, ela tá mais decepcionando do que... sendo bom, do que surpreendendo. A primeira box foi maravilhosa, né? A gente tirou o quê? 10 ultra raras. As outras booster box é muito aleatório, cara. Vem 6, vem 7. Até agora só uma vez veio 8. E de todos os vídeos que eu assisti da galera, a maioria tirou 8. Mas a galera também abriu 1, né? Os vídeos que eu assisti. Era uma booster box só. Então, levando em consideração que eu tirei 6 no meu vídeo, né? O meu primeiro vídeo da coleção. E a galera tirou 8, eu me senti muito mal. E aí tirei 10, fiquei mais feliz. Depois a gente tira 8, falei, ó, tá dentro da média. Depois tira 7. Depois tira 6. Mano, tiramos 5, mano. Tiramos 5 ultra raras. Vocês têm noção, cara. Caraca. E no final do vídeo, a gente vai fazer o cálculo, tá? Mas dessa vez eu vou acertar. Porque no vídeo da realeza absoluta eu fiz o cálculo errado, velho. Não acredito que eu fiz o cálculo errado. Mas eu vou fazer o cálculo corretinho aqui. Então a gente vai tirar uma média verdadeira do que assim, pelo menos por booster box, né? O que vem, ó? Veio Skolvet. Esse aqui eu já tinha tirado, tá? Esse aqui eu tirei em shorts, na verdade, que eu soltei dias atrás, viu? Tá no canal. Pra quem não sabe também, tem... quase praticamente todo dia tem vídeo de Pokémon TCG, né? Abrindo pacotes aqui no canal. Seja vídeo longo, né? De 10 minutos, 15 minutos, ou mais de uma hora como esse, né? Mas esse aqui, mais de uma hora, ele vem uma vez por coleção, tá? Então, é isso aí. Mas também vem shorts, que é os vídeos verticais, curtinhos, de até um minuto. Sem falar os conteúdos também, né? Que eu faço no TikTok e lá no, em Reels, né? Lá no meu Instagram. Então, quem quiser seguir, é só pesquisar por Montalvão nessas duas plataformas. Você vai me encontrar lá. E lá também, além de Pokémon TCG, eu também faço outros conteúdos lá, tá bom? Tipo Minecraft, Call of Duty... E também vou começar a fazer Fortnite. Na verdade, já comecei a fazer Fortnite. Tá? Vambora. Caramba, uma ultra rara até agora. É, realmente. Tá me decepcionando aqui. Aí, o trilho de ferro com arte que eu falei pra vocês, ó. Mas ainda tem outra arte dela, que é tipo Gallery. É a mais bonita de todas. Mas tiramos full art dela aqui, trilho ferro X. Tá bom? Fechou. Pelo menos não foi algo repetido. Ah, e outro detalhe também, né? Uma coisa que tô meio cabreiro aqui. A gente tirou várias cartas nessas últimas boxes agora, né? Que a gente abriu no vídeo. Veio bastante carta repetida. Como agora, Miraidon X.
tá? Regular. Nem a Full Art secreta e nem a da... Acho que na cidade, né? Acho que dele... Eu tenho... Eu não sei se eu tenho ela japonesa na cidade. A Full Art na cidade. Opa! Secreta rara. Bola de ninho? Você tá de brincadeira. Tá bom, já tiramos ela. Mas tá, é secreta rara. Conta, conta. Dá pra trocar bem. Entendeu? Mas ó, o lado direito acabou. Veio uma secreta rara. Isso me desanima um pouco. Porque, como eu falei, isso já abaixa bastante o rate da box. E eu fico meio assim por ser, ter sido uma secreta rara repetida. Porque secreta rara é muito difícil de vir. Quando vem ainda uma secreta uma repetida, dá um soco no estômago da gente aqui. Vamos. Mas vai. Bora lá. Não vão desistir nunca. Let's go. Vai lá, galera. Me ajuda nessa. Eu preciso do apoio de vocês. Eu preciso desse likezão. 1.500 likes nossa meta. E principalmente do sovaco de vocês. Tá vendo que o sovaco por pacote faz falta? Gária dos X, lateralizado. Já tiramos? Então tá. É o segundo que a gente tirou nesse vídeo. E é o terceiro que eu tenho aqui, porque eu já tinha tirado um dele em outro vídeo aqui do canal. Então tenho três Gária dos X aqui na minha coleção já. Bastante carta repetida. E com tanta carta legal que tem essa coleção e pra mim tanta repetida... Eu vou chorar. Por favor, eu não quero negatividade, eu não quero energia ruim. Então, na moral, vamos lá, vamos confiar. Eu já falei do cupom de desconto da Epic Game. Fala galera, a Epic Game, link na descrição, tá? Fixado também no comentário, envia pra todo lugar do Brasil e tal. Morcegada 3, Morcegada 5. E eu sempre falo aqui porque, meu, esses vídeos, se vocês gostam, pode agradecer a Epic Game também, porque é, só é possível graças à confiança, né, dela aqui no meu trabalho, no, nosso, no meu canal e a confiança que ela também tem, né, com o apoio de vocês, certo? Então, vamos lá. Sempre comprar uma cartinha, um pacotinho, usa o cupom de desconto lá também. Eu não ganho comissão com isso, tá? Nem quero comissão, eu só quero que vocês tenham ali um desconto maroto para vocês poderem aí dar aquela economizada, principalmente numa situação financeira, né, econômica, na verdade, que o país está vivendo, né, com a nossa moeda tão fragilizada diante outras economias mundiais. Não tá valendo muita grana, muita coisa nossa grana, não, infelizmente. Vamos continuar aí trabalhando, cobrando quem for, né, para a gente melhorar essa situação aí, cobrar dos nossos representantes. Vambora! Nada! Galera, penúltimo pacote. Tô ficando preocupado. Braidon. Oxi, oxi, oxi. Último pacote, hein? Último pacote. Preocupante. Didini. É, caraca. Putz, veio secreta rara, né? Então vai, ó. As cartas que vieram, então. 1, 2, 3, 4, 5. De novo, 5 ultra rara, meu? Tá, 5 ultra rara, sendo elas uma secreta rara. Vou guardar as cartinhas aqui. E lá vamos nós, então nosso sétimo e penúltima booster box, galera. Vamos lá. Olha, sinceramente eu vou deixar o sovaco com vocês, viu? Porque passar esse sovaco aqui antes, na booster box, não tá funcionando não, viu? Eu vou chorar, mano. Mas ó, eu como falei pra vocês, tá mais decepcionante do que surpreendendo. Nossa, tá... cabuloso, 5 ultra rara. Ô louco. E como eu falei pra vocês, mais do que nunca eu peço, se você abriu alguma booster box dessa coleção, ou conhece alguém que abriu, manda esse vídeo pra pessoa e pede pra ela comentar no vídeo quantas ultras raras vieram nas booster box que elas abriram, tá? Só pra gente fazer uma comparação aí, alguma coisa do tipo. E ó, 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 Arven, Full Art, legal, finalmente uma carta aqui nova. Né, linda demais, e o Arven que, né, faz toda a diferença na história do Pokémon Scarlet e Violet. Ele é muito importante na história, hein? E vamos, e vamos, e vamos. Dale, dale. Ó, começamos bem, mas eu não vou falar mais nada. Foca aí, pra não zicar mais nada, porque sinceramente eu acho que minha boca aqui tá ruim. Minha boca tá podre. Olha que eu escovei o dente antes de gravar isso aqui. Escove o dente. Outra carta repetida: Miraidon X. E ok, vambora. Vambora. Agora, a partir de agora, galera, se eu tirar 8 ultra raras numa booster box, eu vou fazer festa, viu?
Depois, eu tô anotando aqui, galera. A gente só abriu 8 cartas em Booster Box uma vez. No final, no momento certo do vídeo, eu vou falar pra vocês o que, que a gente tirou em cada Booster Box também, né? Pra gente refrescar a memória aí. Mas em compensação, como eu falei, a primeira Booster Box foram 10 ultra raras. Absurdo. Absurdo mesmo. Vamos. Let's go. Vai ser muito interessante. Eu tô muito curioso pra fazer já o cálculo pra saber a média de ultras raras da Booster Box. Sabe o que eu gosto de fazer, galera? Mas o problema é que o pacote ele sai mais caro, tá? Quando você compra a Booster Box, o pacotinho sai mais barato. Quando você pega o valor e divide, né? Por exemplo, o valor da Booster Box. Se você quiser saber o valor da Booster Box nesse momento, é só você entrar lá na Epic Game, no site que eu falei que tá na descrição fixado, tá? Entra lá e vê quanto que tá. Não vou falar o valor exatamente agora, porque pode flutuar, né? Como eu falei, nossa economia tá meio doida. Então ele pode baratear, ele pode encarecer, né? Tudo depende do mercado. Então, aí você pega o valor da Booster Box e divide por 36. E aí você vai tirar quanto... Opa, outro Magnazone forte, que a gente já tirou nesse vídeo de hoje, né? Já tiramos. Ah! Ai, até que enfim! Um Gold Pack! Um Gold Pack e até que enfim, na verdade, não é pro Gold Pack, sim, porque a carta, uma das cartas que eu falei que eu queria, o Arma Rogue. Aí, olha que carta linda, galera. Ah, até que enfim! Agora só falta aí o Sandile e o Riolo, de carta única, né? Depois as Gardevoirs. Olha essa carta, meu. Ela tá linda demais, Gold Packzão! E o Magnazone que nós já tiramos. Top. Beleza, beleza. Ai, deu aquela energizada agora, hein? Aquela felicidade, assim, bateu, bateu. Obrigado pelo apoio. Vambora, energia positiva aí, lei da atração, pensamento positivo. E lá vem ela de novo, a Gardevoir X. Regular, não tirei ela normal ainda. Na verdade, outras cartas. É a terceira Gardevoir que eu tiro e ela tá prometendo nessa coleção. A jogar bastante, ela tem uma habilidade muito boa. Se quiser dar uma lida, só pra voltar o vídeo aí no momento dela, que eu mostrei aí, e pausar o vídeo, tá? Aí você consegue ler. Vamos, energia positiva, é assim. Energia, pensamento positivo, energia, dá aquela sacudida, toma aquele banho gelado, acorda e toma um banho gelado. É isso. Você vai atrair muita coisa positiva, às vezes você atrai gripe também, vai ter que tomar cuidado. Vambora, vamos lá, lado esquerdinho. Scatterbug. Bora, bora. Uhul. Sandaiozão. Eu ainda tenho fé, galera, que pelo menos o Riolo ou o Sandaio virão. É, virão. Plural. Vambora. Magneton. Ok. Thundermaus. Ah. Bora. Tá. Será que a chance de vir com quando vem um Gold Pack é mesmo um estilo de vir uma secreta rara? Será que ela já mata um pacote pra vir a questão do... de cartas a mais na Booster Box? No pacote? Ah, em falar nisso, né? Eu tava falando dos pacotes. Então, e aí a maneira mais barata de você comprar um pacote é pela Booster Box, né? Ela sai mais em conta. Eu, particularmente, em grande quantidade, principalmente em grande quantidade, tá? Eu prefiro abrir blisters. Blisters. Só que sai muito mais caro, tá? Você pode pegar um valor de um blister hoje, que tá em média 40, 50 reais. Um quadripack ou triple pack, eu não lembro agora. E aí você divide pelo pacote, você vai ver que sai bem mais caro do que se comprar uma booster box. Só que dá essa tristeza, né? Você pode pegar nessa coleção. A realeza absurda, absoluta, tá linda. Tá vindo muita coisa boa. Mas nessa coleção aqui, pô, como vocês viram, a gente tirou booster box aqui com 5 ultra raras. Isso aconteceu duas vezes. A gente tirou booster box aqui na minha colinha. 6 e 7. Fora esse que veio, vieram 5. Imagina. Seu dinheirinho suado ali, mete na booster box, vem 5. Aí, Copag, aí não é legal, hein? Eu acho que pelo menos manter uma média entre 6 e 8 seria o ideal pra galera. Agora, abaixo de 6. Não, 6 já é dolorido. Abaixo de 6 é pra chorar. É chorar muito. Bom, abrimos todas a booster box. Então aqui, galera. Opa! Na ordem de trás pra frente, vai lá. 1, 2, linda. 3, 4, 5. Tô achando que, na verdade, a média é 5, cara. Mais uma vez 5, com um Gold Pack.
Oitavo e último Booster Box, galera. Vamos lá. E eu não quero passar uma sensação de reclamação em excesso, sabe? Não, não é minha vibe. Não quero. Mas eu acho que, assim, é que eu tô surpreso. A real é essa. Eu não sei como vocês estão. Eu tô louco pra ler os comentários de vocês, tá? Mas eu tô surpreso que... Eu não lembro uma última vez que aconteceu algo do tipo... Numa Booster Box, eu abro 10... Uma Booster Box, ela pode vir 10 ultra rara e outros pode vir 5. Tipo, eu lembro que quando a gente eu comecei a jogar no Black and White, no Dark Explorer, vinha pouca ultra rara. A gente tinha até uma reclamação da época, a gente queria mais. Então vinha 3 ultra rara e tal. Mas assim, quando vinha mais, era tipo uma a mais, mas sempre tava numa média, sabe? Olha, outro baconzito, cara. Baconzito. Ah, Gold Pack. Tá, Gold Packzão. Mas, assim, bem humilde esse Gold Pack, né? Porque veio o Baconzito e o Skolvet. Então, assim, legal. Legal pra caramba. Mas, em massa, assim, você fica... Podia ter vindo um bichão mais maluco, né? Um Sandailzinho, pelo menos. Você entendeu? Então, assim, falando a real, né? É muito discrepante. Então, eu acho que... Você começa a pensar, né? Que a média, na verdade, mesmo, eu que tô... Talvez chorando de barriga cheia. Porque talvez a média seja 5 mesmo. E tantas pessoas que eu assisti abrindo esses pacotes, que vieram 8 pacotes, 6 e tal, eles tiveram muita sorte. Igual a primeira booster box que a gente abriu, que veio 10. Tipo, dá muita sorte, muita sorte. Extremamente sortudo. Então isso já dá uma virada de chave na cabeça, né? Porque se a gente pensar que realmente a média é 5 ultra raras, putz, a gente fica feliz pra caramba que tiramos booster box aqui com 8, 7, 6 ultra raras, né? Então, tudo é questão de parâmetro, né? Pra você saber. Então, aquele negócio, se a média for 8, tô choroso, né? Tô choroso. Agora, se a média for 5, pô, posso levantar a mão aqui pra cima porque a gente tirou booster box interessantíssimos aqui. E aí... Dito tudo isso, como é que eu vou saber, né, se tá dentro da média? É vocês deixando no comentário, vocês que abriram, como eu falei, vocês compartilhando esse vídeo com amigos que abriram Booster Box e outro Banetex. Sou terceiro, acho que é o terceiro Banetex. E abriram, né, e colocaram no comentário, ah, tirei tantos, tal, entendeu? Porque isso vai me dar uma noção muito melhor, né, pra gente ter uma ideia de média mesmo. Bom, já terminamos aqui o lado direito, hein? Vamos ver. Ah, de novamente, pesquisa de professor. Legal, full art maravilhosa. Mas tem ele também, essa carta, a versão da professora, entendeu? Que é do... O professor, se não me engano, é do Violet e a professora é do Scarlet no jogo. Então eles fizeram a full art das duas. Mas beleza. Se ele estiver valendo quase o mesmo preço, né, praticamente, eu posso... O Arcanine X aí. A gente tirou do Arcanine, né? Não, tirou sim, tirou sim. Eu tirei ele forte, hein? Reguladão. Oh! Oi, 2 Gold Pack! Aí, monta! Saideira! A saideira boa, hein? Tá ficando bom. 2 Gold Pack, então, no mesma box. Então, pode vir. É real, pode vir 2 Gold Pack na mesma box. Então, o primeiro que veio o Arcanine. E o outro que pra mim é a grande estrela, né? É a full art que eu acho mais bonita dos lendários, né, específicos. Então a gente tirou o do Coraidon na floresta e agora tiramos da cidade aqui um Miraidon totalmente elétrico aqui, robozão na cidade, na capital. Lindo! Agora eu fiquei feliz, hein? Nossa, agora eu fiquei felizão mesmo por ter vindo 2 Gold Pack, a gente ter desbloqueado esse desafio, né? E com isso ainda ter tirado ali um... Miraidon que eu queria bastante. E formando par, né? Com o Coraidon que a gente tirou também na primeira Booster Box. Maravilha, galera. Maravilha. E aí, o que vocês acham? A gente tá estourando ou a gente não tá estourando? Vai lá. Também vou perguntar pro pessoal da Epic, né? Lembrando que o site deles tá na descrição. Tem no nosso cupom de desconto. Tá fixado no comentário também. Envia pra Trugado Brasil através dos Correios. E eu vou perguntar pra eles... Já que eles vendem, né, cartas avulsas, eles abrem bastante pacotes também, né? Então, eu vou perguntar pra eles como é que tá sendo o rate dele. Como é que foi o rate deles lá? Toxicroak X. É repetido nosso, hein? Já tiramos nesse vídeo. Segundo Toxicroak. Nossa senhora, falei tudo errado. Toxicroak. Aí, pronto. Aí, é isso aí. Vamos lá. Rotom.
Já que esse professorzão que a gente já tirou ele Full Art duas, né? Sinceramente, já vou até separar as cartinhas aqui pra completar minha coleção, as repetidas. E vou ver quanto que tá valendo lá na Epic, quem sabe eu consigo fazer umas trocas com eles aí. Se eu não conseguir fazer com eles, se preparem que eu tô preparando encontros de inscritos. Aqui em lá em São Paulo, né, na Epic Game. E pra quem não sabe, eu moro em Curitiba. Eu não sou curitibano, sou goiano. Mas eu moro em Curitiba desde 2016. E me considero curitibano de coração. Eu amo muito essa capital. Salve pra todos os curitibanos aí. Salve pra, pro goianiense também, pô. Por que não? Minha família é toda de lá, mora toda lá. Não tem nenhum familiar aqui em Goiânia, aqui em Curitiba, vocês acreditam? Mas vim pra cá. Gosto muito. Muita qualidade de vida. Vambora! Ah, que bonitinha a cartinha do Baconzito. Achei fofinho, não lembro de ter visto essa arte, não. Ok. Deixa eu... Será que vai ser o suficiente pra gente zerar, galera? Esse unboxing, né, de hoje vai ser o suficiente pra gente zerar as cartas regulares? A gente vai descobrir isso nos próximos dias aí, quando eu fizer o vídeo guardando meu fichário. Que, inclusive, eu comprei um fichário tão irado. Um fichário especial pra essa coleção. Vocês vão ver. Eu vou mostrar pra vocês, obviamente, né? Quando chegar esse vídeo. E... Inclusive, se você quiser comprar fichários, tem na Epic Game, né? Como eu falei, o link tá na descrição. E também no link da descrição tem também uma parte só de fichários pela Amazon Brasil. Então, também tem lá. Tem Lego do Mario, do Mario também, mas do Pokémon, tem pelúcia, tem bonecos, tem muita coisa legal. Então, o último pacote, então, da Booster Box. E é isso, galera. Então, embora tenha vindo dois Gold Pack aqui, eu acho que ele pisou no freio, hein? Vamos ver. Às vezes eu tô só maluco aqui. Então, um, linda, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete ultra raras. É isso. E com dois gold packs. Essa booster box saiu mais interessante em questão de quantidade, mas não em questão de qualidade de cartas ultra raras, né? Porque veio bastante regulares, né? Regulares, assim, como, por exemplo, que não jogam tanto ou que não valem tanto, né? Como Toxicroak, o Banetess, o Olvet e o Baconzito. Acho que a estrela, né, da Booster Box foram essas três cartas aqui, né? O Miraidon, dessa versão, Professor de Pesquisa Full Art, e o Arcanine X. É isso aí. Então, galera, ao todo foram oito Booster Box. Um, dois, três, quatro, e mais quatro atrás dessas aqui. E aí, pra completar os 300 pacotes, então vou abrir três quadripacks, que dá um total de 12. Então tá aqui, galera, os quadripacks, tá? Na ordem certinha. E esses Arcanines aqui, galera, é o que vem nesse quadripack, ok? Então, eu vou passar no meu Instagram hoje esses três Arcanines com esses códigos aqui, vou mandar uma foto com os códigos lá pra vocês, tá bom? Na verdade é o seguinte, eu vou postar dois lá e eu vou dar de presente pro primeiro que pegar, tá bom? O primeiro que pegar pegou e os outros dois códigos eu vou mandar lá no Instagram. Então se você quiser ter a chance de tentar pegar, vai lá, segue lá, Montalvão no Instagram, valeu? Mas só se quiser, tá bom? Bora lá, galera, então vamos abrir aqui, ó, dois da direita, dois da esquerda e assim a gente vai fechando um quadripack. E a gente vê. Então, oh! Logo de cara, o que eu falei pra vocês? Blister eu gosto demais, galera. Olha a primeira carta que eu tirei. Que o Sandile Riolo a gente não tirou ainda na Booster Box. Oito Booster Box não veio. E aí a gente tira logo um Arma Rogue logo de primeira. Eu vou empacotar ela, galera. Calma aí. Depois, no final eu guardo as cartas ultra raras que vier, tá? Então, beleza. Bom, a chance de vir outra ultra rara aqui, agora duas na esquerda, pra ser um quadripack completo, fechado, tá? A chance de vir outra ultra rara aqui é baixíssima, mas, né, quem sabe. Beleza, vamos ver. Então, ó, um quadripack já veio uma coisa boa, hein? Vamos ver se vai vir mais de um. Não, não veio. Então tá, um quadripack veio uma ultra rara. Então vamos abrir aqui o segundo quadripack, dois da direita, dois da esquerda. Não veio nada nesse. O último da direita aqui. Veio o nosso Baconzito. Nada. Agora dois da esquerda para fechar um quadripack fechado. Foi Coke inicial. E nada. E aqui. Olha. Olha, eu ziquei o negócio. Não é possível que eu ziquei. Vamos lá. Não é possível! Ó, esse quadripack não veio nada. Então, ou seja, quadripacks pode também não vir nada. Vamos para o terceiro quadripack agora, galera. Rumo a 300 pacotes só em um vídeo, hein? Da coleção Scarleta. Escarlate e Violeta. E o último pacote aqui eu vou abrir. Antes, na verdade, eu vou mostrar o desenho de vocês. Nada. Ó, mais dois aqui, hein? Para fechar o quadripack, dois da esquerda.
Caraca. Aí veio a pesquisa, ó, tá vendo? Outro blister já veio. Pesquisa de professor, dessa vez a mocinha. Tá vendo? Não repetiu. Legal, né? E podia ser tanto um cold pack. Bom, a chance de vir alguma coisa aqui agora é muito baixa, mas quem sabe tá aí os desenhos de vocês pra ajudar. Quiser mandar seu desenho, galera, o link tá na descrição, é o mesmo link que você vai lá pra Epic Game, tá? Só que você vai pro Discord, lá vai ter o canal de desenho, manda seu desenho lá. Então o desenho agora é do Lulures. Salve, Montra! Amo quando você faz vídeo de Pokémon que você já abrindo pacotes. Tamo junto, obrigado pelo carinho, cara. E pra dar sorte, resolvi fazer meu Pokémon favorito com das suas linhas evolutivas. Espero que goste. E se não for pedir muito, mandar um salve pra mim. Claro que não, cara. Lulu, tamo junto, velho. Salve pra você, obrigado pelo carinho. E obrigado por esse desenho maravilhoso que você fez do Goodra. E ele também, ele se transformou em um dos meus pokémons favoritos depois da Lenda dos Campeões 4. Se você nunca assistiu essa série, coloca lá, galera. A Lenda dos Campeões 4, Montalvão. Meu, tem mais de 100 episódios, é no Minecraft, é sensacional. E lá, eu como eu falei, eu sempre dou nomes aos meus pokémons. E nesse caso aqui eu dei o nome de Saiken. Quem sabe, coloca pra mim no comentário. Vou dar coraçãozinho pra todo mundo acertar por que é Saiken. E a grade evolutiva que ele desenhou tá muito irado, velho. Tá muito legal. Agora, ô Lulu, você deixou o Goodra meio banguelo, né? Ou era a linguinha dele ali? Tá meio, parece que tá meio banguelinho, falei, ó. Mas ficou lindo demais a grade evolutiva. Você desenha muito. Obrigado pelo carinho, obrigado por ter mandado seu desenho, viu? Ó, vamos lá. Suvacão aí pra ajudar o Lulu. Suvacão. Ah, velho, logo agora tá acabando a bateria da minha câmera, peraí. Vamos, Lulu. A chance é baixa, mas eu ainda acredito. Mas, Lulu, se vier trainer, já tá valendo também, viu? Vamos lá, Toxel. Não acredito, Toxel. No quadripack vieram duas. Nós jogamos direto. Ok, veio o Megrazone. Megrazone X, Lulu, seu desenho foi tão insano que trouxe duas ultra raras no mesmo pacote, no mesmo blister, que é um quadripack, hein? Então, é assim, mais ou menos? É, mas é ultra rara, então tá valendo, hein? Lulu do céu, valeu demais, cara. Tá, vamos guardar as cartinhas aqui e fazer a contagem toda. Meu dedão aqui, ó, tá até doido. Sabe aquela dorzinha de unha encravada? Tá até aqui dolorido. Vamos lá, galera. Então, tudo isso aqui foi ultra raras, tá? Vamos de trás pra frente e vou fazer a contagem, hein? Aí vocês vão ver na arte também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou fazer 20 em 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então tem mais 20 aqui, ó, que dá todo 40, né? Duas pilhas de 20. Vamos continuar aqui. Ó, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55 e 56. Então foram 56 ultra raras. Tô fazendo as contas corretamente, né? Ó, 300 pacotes a gente abriu. 300 pacotes. Vieram 56 ultra raras de 300 pacotes. Então, 300 dividido por 56 dá 5,36. Então, uma média de 5 a cada 5 a 6 pacotes vem uma ultra rara. Essa é a média, pelo menos a minha média aqui. Galera, vamos fazer uma outra tipo de contagem aqui, tá? Por exemplo, as cartas regulares, assim, cartas ultra raras que vêm repetido demais ou não é tão interessante. Então, ó, Toxicroak, vieram dois repetidos. Magnazone, 1, 2, 3, tá? E veio duas dele full art ainda, ok? Então, né? O Baconzito, velho, vieram três Baconzitos. Baneté, vieram três Banetés. O Trilho Ferro, vieram dois. Vieram um Paradox, né, do passado, Presa Grande. Veio um full art dele. Skolvet, coloquei aqui também porque é carta repetida, é a terceira minha, né? Embora abrindo só duas aqui e tal. E o Speedox são cartas bem irregulares, assim. Irregulares que eu digo, assim, pode. E coloquei, como vocês puderam ver, full art aqui, mas são cartas que são, não são tão valiosas assim também e não tão difícil de tirar. Agora aqui, eu selecionei o seguinte: as que não são full arts, mas, por exemplo, tem o Tera ou tem os lendários, né? Dessa, o Coraidon e o Miraidon.
tá? Dessa Violet e Scarlet. Então, ó, Miraidon 1, 2, 3 repetidos. O Coraidon veio só um, tá? O Arcanine, teralizado aqui, não veio nenhum forte, nem Arcanine, nem Gyarados, né? Fiquei meio louco com isso, decepcionado. Mas, ó, regularzinho, 1, 2, 3 Arcanine, 2 Gyarados. A Gardevoir eu coloquei aqui porque ela tá jogando, tá? Então, ela é interessante, veio só uma. O aqui agora, Full Arts, tá? O Drowsy, o Dondoso, a Kirlia só veio essa, não veio as outras duas que eu falei pra vocês que é interessante. Veio essa aqui, fortezinha, legal. Dois Scovelion, que são interessantes. Mabostiff, que é bonito. Pachirizo, dois Arma Rogue, que eu queria, né? Então acabou vendo repetido. Arven, veio muita carta repetida. Agora as Full Arts trainer, né? Arven, Miriam, Katarina, Jarques aqui, ó, o professor. Vieram duas dele. Outra Miriam, diferente. Dois pesquisas de professor. Pelo menos veio a professora, né? Legal demais a arca. E agora os Miraidon diferenciado, né? E Coraidon. Então o Miraidon na cidade. O Coraidon forte aqui. O Coraidon na floresta. Coraidon forte repetido. E a Secreta Raras, né? Que veio o Coraidon, o Miraidon, na verdade, Secreta Rara. E o Bola de Ninho vieram repetidas, tá? Então foi isso, galera. Bom, como eu repeti várias vezes no vídeo, eu quero saber muito a sua opinião, caso você abriu alguma Booster Box. E se tiver algum amigo, por favor, peça pra ele entrar nesse vídeo, ou amiga também, peça pra entrar nesse vídeo. Criadores de conteúdos também, por favor, venham nesse vídeo. Comente qual é a quantidade de Ultra Rara que vocês tiraram, se você achou que aqui eu dei uma zicada, a gente deu uma estourada, ou ficou na média. Coloca pra mim um comentário, por favor, beleza? Pensando num hate aqui, né? A gente fez as contas na Realeza Absoluta, 300 pacotes vieram a cada 3 booster, a cada 3 a 4 booster via uma ultra rara. Aqui, a cada 5 a 6 booster via uma ultra rara. A gente sabe que a Realeza Absoluta é uma coleção que tem um hit maior mesmo. E é claro que essas coleções, as outras coleções mais normais, já não tem tanto assim. Mas eu assim, pensando agora no modo geral, acho que quantidade de 5 a 6 boosters em uma ultra rara me parece satisfatório, me parece ok, não é nada demais, né? Não é muito bom, mas também não é muito ruim. Essa é a conclusão que eu cheguei ao final de tudo. O que vocês acham? Produtos selados, cartas avulsas na Epic Game, o link tá na descrição, fixado no comentário, tem loja física do Bairro da Liberdade e Santos, São Paulo também, tá? Tudo isso aqui é graças ao apoio de vocês. Em contrapartida também, graças à Epic Game, que eu consigo ter esses produtos para abrir para vocês. Se gostaram do vídeo, deixa o likezão, isso ajuda muito na divulgação e na avaliação do vídeo. E compartilha aí também com seus amigos e amigas. E nos próximos dias trago o vídeo aí, eu guardando essas cartas nos fichários, tá bom? Beijo no coração, fiquem bem e faça mais daquilo que te faz feliz. Valeu pelo apoio de sempre, é nóis!